eu vi o Espírito Santo trabalhando neste ano como nunca tinha trabalhado até então. Toda a igreja mobilizada, os nossos anciãos, os nossos líderes de departamentos, a membresia, o envolvimento da igreja no cumprimento da missão é o que mais alegra a gente. Começou a semana nos pequenos grupos e de quarta a sábado as reuniões aconteceram aqui na igreja e foi simplesmente maravilhoso vermos o envolvimento dos líderes, a presença dos amigos da igreja e, acima de tudo, as decisões ao Santo Batismo. E a gente conseguiu passar isso para nossas crianças, para que eles entendessem desde pequeno mesmo qual a importância deles entregarem o coraçãozinho para Jesus numa idade tão tenra. O batismo em si, ele é sempre especial, né? Ele é emocionante. Eu escolhi justamente essa data por ser véspera, né, da Páscoa e ser a Semana Santa. Eu falei, não, eu quero ser um encerramento para ser um momento bem especial. Porque o que Jesus passou por nós naquela cruz do Calvário, nenhum de nós queria estar lá no lugar dele, entendeu? E eu vou estar sempre firme no caminho do Senhor, entendeu? Eu agradeço a Deus por mais uma oportunidade que Ele me deu. Deus falou com o meu coração através da semana de oração e já vinha trabalhando antes no meu coração, porque aqui eu já sabia que aqui é o meu lugar. Foi um momento de reavivamento, um momento de entrega, um momento onde vai com certeza ficar marcado na história das pessoas que se entregaram a Cristo Jesus através dessa Semana Santa. Hoje eu estive aqui nesta igreja e fui batizado. E grata do nosso Pai Jesus, estou muito feliz aqui nesta igreja. Este ano demos uma ênfase em Piracicaba, todo o grupo do escritório, todos os departamentais vieram para cá e todas as igrejas aqui de Piracicaba, ou teve um departamental, algum estudante de teologia, realizando a semana e proclamando que o amor vive. A soma das forças da igreja com os administradores, departamentais, pastores e todos os membros da igreja envolvidos na pregação do Evangelho na Semana Santa fizeram a diferença. Quando a gente participa da Semana Santa é participar da religião prática. Então a gente teve muitos batismos, tivemos ali um contato pessoal com as visitas. É um momento muito especial para o nosso ministério. A gente sai fortalecido.